Vai ser o palmeirense pra festa aqui, ó. É que você tá triste. Por que você tá triste? Por que você tá triste? Paulo perdeu. Ah, não disse. Levanta, Catatau. Isso aqui é fruto de um bom futebol. Eu tô vendo. Olha aí, seu Paulinho. Paga a madeira pro seu Paulinho. Quer pagar a madeira? Aí o quê, ó? Tô fome, chupou ontem, rapaz. Para de chorar, rapaz. Que é isso? Acidente acontece, rapaz. Já era. Quem é Valdívia? Valdívia é o melhor do Palmeiras, ó. Valdívia é o que enfiou o gol em vocês ontem, rapaz. Palmeiras. Quem pegou ele? Não vale nada.